Descubra como a engenharia memética está moldando o futuro ao inserir ideias diretamente nas mentes, revolucionando estratégias de mercado e comunicação. Você sabe que, na minha opinião, uma das profissões mais valorizadas do planeta Terra ainda não foi devidamente reconhecida pelo mercado, mas logo, logo vai. Ela não tem nada a ver com medicina, não tem nada a ver com até tecnologia. A profissão, na minha opinião, que vai ser uma das mais valorizadas do mundo inteiro, se chama engenharia memética, ou engenheiro memético. Vou explicar para vocês por quê. O mundo inteiro corre atrás da alta tecnologia disruptiva, corre atrás da internet das coisas, corre atrás de um novo algoritmo para as redes sociais, agora o blockchain, criptomoedas, etc. Mas são tecnologias extremamente complexas e que provavelmente 99% das pessoas que estão me escutando não vão fazer nada com elas, vão apenas usar elas, não vão ter o benefício delas para ganhar dinheiro, criar negócio. Você vai usar, e quem criou é que vai ganhar o dinheiro, que vai ser recompensado por isso. Já o engenheiro memético é aquele que vai contra e foca no ser humano, porque o ser humano vai ter que usar tudo isso, mas a internet das coisas não vai ser enfiado goela abaixo das pessoas. Criptomoedas, blockchains, novas ferramentas, economia disruptiva e blá, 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 blá. Não vai ser feito lavagem cerebral na cabeça das pessoas e elas vão comprar de uma hora para outra. Não. Tem que ter alguém que crie estratégias mercadológicas com base em neurociência, que crie uma contaminação inteligente usando ferramentas e estratégias de neurociência avançadas e que tenha a habilidade de inserir memes na mente do ser humano, permitindo que ele tenha um comportamento orientado por quem fez a contaminação. Então, o contaminado, uma vez que é infectado por essa informação, tem a sua opinião ou comportamento alterado para o comportamento derivado do engenheiro memético. Não tenho dúvida nenhuma que essa vai ser, na minha opinião, uma das melhores e mais pagas, sensacionais profissões do século XXI. É claro que peço desculpas pela falta de humildade, mas eu sou um dos pioneiros do estudo da memética no Brasil. E hoje, de cada 10 pessoas que falam sobre memética ou meme, 9 aprenderam comigo. E ainda tem que aprender bastante, né? Porque o cara aprende com o mestre um pouquinho e de repente já acha que sabe tudo. Mas tem muita coisa ainda. Você vai ter o privilégio comigo, entendendo todo o ecossistema do BMC Business Plan, todo o ecossistema que trabalha com ações de action planning, call to action, estratégias de engenharia memética. Você vai ter a chance de realmente se profissionalizar e se tornar um engenheiro memético, aprendendo de forma séria com uma das melhores fontes do mercado. E é isso. Sejam bem-vindos a um mundo novo e não caiam na tentação de querer achar que toda essa tecnologia maravilhosa, que realmente é maravilhosa, tudo sensacional, a ser a sua fonte de receita. Olha a quantidade de gente que está aqui no Epicot Center. Você acha que foi a internet das coisas que trouxe essas pessoas aqui? Foi o blockchain que trouxe essas pessoas aqui? Foi o Bitcoin que trouxe essas pessoas aqui? Quem trouxe essas pessoas aqui? Foi a genialidade de um cara chamado Walt Disney, que criou um mundo de fantasia onde aqui todos são iguais. Aqui todos vivem um mundo de fantasia. A princípio, o sentimento é bom. É gostoso, não tem preconceito. E para terminar, o final sempre é feliz. Que bom isso, né? O cara é um gênio. Quem não quer ter esse comportamento, ou pelo menos ter o privilégio de viver, pelo menos um período curto da sua vida, uma realidade paralela aonde que a felicidade vence e o final seja feliz? Por isso que a Disney hoje é uma referência nas estratégias de contaminação memética neste mundo. Aprendam com a Disney. E eu estou à sua disposição para ser o seu mentor também. Olha, um dos cenários mais lindos que eu tive e tenho o privilégio de gravar as minhas aulas é no parque da Disney, Epcot Center. É de um trato, é de um carinho, é de um cuidado único. Não tem igual. Impressionante. Vamos falar um pouquinho sobre o elemento biologia-alvo. Qual seria a biologia-alvo da Disney? Olha, rolando show de rock lá. Realmente é uma... Pam, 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 pam. Oh, essa música é boa. Mas lembrou agora os 18 anos de idade, rapaz? É. Vamos voltar aqui. Qual é uma das várias biologia-alvos que a Disney tem? Porque cada biologia-alvo tem uma estratégia específica. Uma das principais biologias-alvo da Disney tem como biologia-alvo pessoas que acreditam que sonhos podem se tornar realidade. Veja, quando a gente fala em biologia-alvo, a gente está falando de emoção, a gente está falando de comportamento, a gente está falando de,
de uma segmentação demográfica, comportamental e econômica do século passado, onde você fazia campanha de marketing segmentando qual a idade que a pessoa tem, qual é o bairro que ela mora, qual é a cidade que ela mora, qual era o signo que ela tem. Não, para. Você está falando de coisa séria. A mente de um ser humano não tem bairro, não tem signo, não tem endereço e não tem idade. A mente de um ser humano é formada por emoções. E um engenheiro memético define a biologia-alvo por comportamento emocional e não por dados demográficos. Até, eventualmente, você pode encontrar uma exceção. Exceção. Né? Vai vender um produto, um assisted living, por exemplo, pessoas com melhor idade, mais de 70 anos de idade, pessoas com mais de 70 anos de idade que querem morar numa cidade, toda ela preparada para as pessoas com mais de 70 anos de idade. É claro que daí no Facebook você vai ter que fazer uma segmentação também por idade, mas o foco é comportamental. Podem colocar no post-it aí da Disney, que um dos principais públicos da Disney, não tenha dúvida nenhuma, são pessoas que acreditam que sonhos podem se transformar em realidade. A engenharia memética emerge como profissão do futuro, impactando a sociedade ao influenciar comportamentos humanos com estratégias neurocientíficas, prometendo redefinir comunicação e marketing de forma revolucionária.